Olá, meus parceiros e minhas parceiras, muito boa noite aí a todos. Hoje o dia foi bom, né? Pelo menos deu pra gente ganhar aí a 218 aí no coco, né? Uma pena que eu passei a 0545, ela veio todinha ao contrário, né? Mas mesmo assim teve gente aí que ganhou. Quero mandar um abraço aí pro Valbério Leite, o Cosmo lá de Fortaleza, a Wanda Lima lá de Palmeira dos Índios, minha grande amiga Vânia Bahia também, um forte abraço. Uma Mara também, um forte abraço, que deu um talo aí na 218. Um parabéns aí aos acertadores. Agora que eu tô vendo aqui, tem até uma faca aqui, mas isso aqui é pra poder tirar grampo, viu? Hoje foi bom. Vamos ver se amanhã a gente dá sorte também, não é isso? Muito bom. Bom, amanhã, dia 20, né, de outubro de 2018, amanhã é dia do peru. É dia da águia, também dia do cachorro. E vamos ver as viradinhas aí, né? Agora na coruja aí deu um tigrão bonito aí, né? Uma pena que quando vem dobra assim é dose, né? Tigre, camelo e urso. Aí fica difícil, né? Eu joguei esse tigrão para as 18. Danadinho veio na coruja. Mas tá bom, faz parte. Bom, então vamos lá. Essa 199 dá a 919 ou a 119 do cachorrão, né? Aqui ó, 775. Essa dá a 577 do peru. Aqui ó, 715. Essa dá a 517 do cachorro. Vamos lá, aqui não deu. Vamos lá. 194. Essa dá a 419 do cachorro. Aqui ó, 707. Tá pedindo aí ou um porcão ou um peru amanhã com a 0,70 ou 0,77, né? Ó, mulher bonita, hein? Zero tudo um. Muito bom. Aqui não deu viradinha. Nas 18 horas aí. Essa 168 aí dá a 618 do cachorro. Essa 713 aqui, ó, dá a 317 do cachorrão. Essa 188 aí dá a 818 ou a 118 do cachorro, né? Essa 230 aí dá 320 do cachorrão. Essa 789 dá um chevetão aí com a 978, não é isso? Aliás, veio quatro camelos, hein? Brincadeira, hein? Quem gosta de jogar grupo do primeiro ao sétimo e tava com palpite no camelo, aí deitou o cabelo, não é isso? Ah, tá bom. Isso aí. Ah, hoje foi brincadeira, viu? Perdi milhar na cabeça. Brincadeira. Tá bom. Importante a galera também ter ganhado, né? Isso aqui é importante. Quero mandar um abraço aí do meu amigo Moacir, também o Bruno lá do Rio de Janeiro, meu amigo Valmir, lá de Belfor Roxo. Forte abraço aí. Então amanhã as dezenas dominantes, ó, 20-00, 22-02. Peru, águia, cachorro, tigre, cabra e avestruz. Tá aí algumas milhares boas para jogar. Invertida amanhã. E algumas centenas boas aí para amanhã. Lembrando aí que se você puder assistir o vídeo aí a mais de 3 minutos, para ajudar aí na pontuação de tempo pra gente aí, beleza? E caiu de novo o tempo. Aí caiu, nós pede a galera, né? Afinal de contas, isso aqui é uma parceria, né? E um forte abraço aí também para todos os parceiros e parceiras dos outros canais aí que tá sempre dando palpite para a galera. A minha querida amiga Sônia jogou na vaca lá no Rio de Janeiro e a danada veio aqui em Juiz de Fora, né? Tudo bem, faz parte. Um abraço aí para meu amigo Japa, também o seu Augusto, Manel, Marcozinho. Marcozinho me mostrou lá um. Mostrou lá um. Ou foi ontem? Ah, foi ontem. Ele tava comprando lá um camarão lá. 5.700 ou 7.500, não sei, não, eu acho que deu, foi na Nacional. Tudo bem. Então tá aí, ó, alguns duques de dezena bons aí pra amanhã. Também alguns ternos de grupo. Hoje eu tava com a macaca. Você vê que agora, que esse palpite também que eu passei pra vocês aí, eu coloquei o Duque aí, 81, 88, mas joguei só terno hoje. Perdi outra centena na cabeça.
Tá aí alguns grupos bons aí pra amanhã, ó. Peru, águia, cachorro, vaca, macaco, cabra e urso. É impressionante, isso acontece com todo mundo no jogo de bicho. Por isso que o jogo de bicho é super emocionante. É sempre aquele quando não dá pra você jogar, a danadinha vem, né? Ou então quando você não tem que acertar, é brincadeira. Hoje, por exemplo, eu perdi milhar na cabeça, perdi duas centenas na cabeça, fiquei só jogando terra hoje, dancei. Mas tá bom, feliz aos que ganharam, não é isso? Amanhã é outro dia, né? Tudo bom. Agora meu querido amigo Roberto também jogou aí às 7, 8, 9 comigo aí às 11 horas e a danadinha veio agora na coruja e não jogou, né? Faz parte, o jogo é assim mesmo. Então, ó, forte abraço aí a todos aí, não pode esquecer que amanhã tem federal, né? Amanhã, qualquer palpite que você tiver aí, não pode esquecer do Tigrão também e do Avestruz. É isso? E não esquenta a cabeça com o jogo, que é assim mesmo. Tem dia que ganha, tem dia que perde. E o canal é aquele esquema, jogar pouquinho pra não furar o bolso. É isso? Forte abraço a todos aí e boa sorte!